as galinhas saem. Coi, coi. Ah, oi. Aô, prima Yada. Vamos começar o vlog de hoje aqui. Pera aí, primeiro fala oi, Roberta. Oi. Aí. Mamãe, sai pra aí a filha. Maria Luísa. Aí a... Não. Aí a... Olha os pintos comendo, o que, Roberta? Ai, ruim minha perna, Roberto. Curte. Aí comprar presente pra Maria Luísa, pro Jairinho. Aniversário dos priminhos dela. Aí eu contei pra ela. Porque hoje, gente, o vlog é de compra, sabe? E aí eu vou estar comprando uns presentinhos que vai ser aniversário dos priminhos dela. Aí eu falei pra ela que eu vou comprar os presentinhos. Deixa a mamãe colocar bem aqui. Bora levar esses ovos aqui lá pra chocadeira. Quando for a noite, eu vou fazer ovoscopia neles. Olha como é que tá bonito aqui hoje, ó. Verdinho, né? Olha as cutes onde que tá, Roberto. Olha aí das cutes. Tem que ficar, ó, Roberto, tem que ficar quietinho, senão nós vamos espantar essa galinha que tá botando aqui, tá? Tá na hora de botar. Aqui já tem até marcado a numeração dela lá, era 10. Aí não vai confundir com os outros, não. A chocadeira tá ligada, né? Tirei os ovinhos dela, porque eles estão frios. Ela tá deixando eles esfriar, tá saindo muito do ninho, porque aqueles lá nasceu antecipado. E, minha gente, depois eu, no outro vídeo, porque hoje é dia de nós fazer compra, então eu tenho que fazer a lista de compra pra casa, né? É, no outro vídeo eu vou estar explicando pra vocês como que eu tô usando direitinho a chocadeira. Ela tá sendo muito útil pra mim, tá, gente? Igual hoje aqui agora, ó. Eu vou deixar os ovinhos aqui, aí mais tarde eu vou vir fazer a ovoscopia pra ver como eles estão, né? E já deixei a galinha lá, já soltei a galinha com os pintinhos, porque ela tá tirando... Ela tirou ontem cedo aqueles quatro, e até hoje, que hoje aqui já é outro dia, né? Ela não... esses aqui ainda não escrudiu. Então, tem algum problema, né? Ou ela tá saindo do ninho, ou eles não tão bom. Aí eu vou trazer pra cá. Ah, não tá sacudindo assim pra dizer que tá choco, não, sabe? E tem pintinho. O que deu aí, Roberta? Ah, e tem uma galinha que saiu pra fora. Roberta, nós temos que trazer ela pra dentro, que ela tá choca. Olha aqui. Essa galinha é dona de um ninho acolá. Você foi, ó, top de linha. Segurou ela de hora, né?
água ali para aquelas ali que já tá vazio. Vem, bebê. Tava aqui parada aqui pensando, sabe, gente? De repente me deu um raciocínio assim, porque o meu puleiro é ali bem, eu tenho um ninhos bem ali pertinho do puleiro, né? E quando tem pintinho novo, sempre eles querem dormir lá no, na onde eles, onde tem o ninho. Aí eles querem ficar lá, né? Aí olhando ali, fui pensando, eu falei, ai, talvez seria uma opção boa eu levar ele ali para o ninho, lá para dentro da casinha, sabe? Mas vou pensar sobre isso ainda. Deixa eu dar água aqui. Minha mão direita coçou. Agora eu não sei se a mão direita é dinheiro. Como que é mesmo? Se é a direita ou se é a esquerda? Fazendo uma aguinha aqui pros pintinhos. Pra galinha não inventar de sair agora. Ai. Pra ela poder beber. Botou aqui. Botou ovo novinho. Oh, gente, eu vou aproveitar e já arriscar também esses ovos. Ó, oh, acabou de botar, minha gente. Aquele ninho é daquela galinha que eu acabei de colocar ela pra dentro, que ela tava lá fora, sabe? Eu vou pegar meu canetão aqui. Botar esse ovo bem aqui, minha gente. Oh, a Roberta me ajuda, ó, deixou o canetão aberto. Será que tá funcionando? Ai, ai, secou meu canetão. Vai ter que ser lápis. Secou o canetão. Menino malino, minha gente do céu. Deixou o canetão novinho, novinho. Comprei agora pra marcar os ovos. Eu vou aproveitar que a galinha ainda não voltou. E vou... A outra voltando de... Ó, a merminha. Esse aqui eu vou colocar só um X nele. Ah, não, mas deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dá pra não colocar o número 7 também. Aí eu vou no mercado fazer as compras e já tem que colocar na lista lá que eu tenho que trazer um bebedorzinho desses de plástico para as galinhas. Minha filha, tá na hora de você voltar para lá. Faz hora que tu tá passeando, mulher. Hã? Vai lá cuidar dos seus filhos. Agora vamos ligar aqui o aspersor. Dá uma olhadinha na horta enquanto isso que eu vou lá nos porcos. Prontinho, gente, ali. Agora os animais, só desligar lá o aspersor. Vamos fazer a listinha de compras do mês. Eu tô aqui molhando especificamente ali, ó, aquela cobertura. Aí depois no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês. São mudinhas que tá ali debaixo, tá? Tem aqui no cantinho aqui também. Que livro, caderno de Leo do Pop tá fazendo ali dentro, escondido de Roberto, porque ela tá na mania, gente. Você vê lá, ela pegou o canetão. Agora eu já tenho que anotar aqui. Canetão também, pra marcar os ovos. Porque todo livro, todo caderno ela quer, sabe? Aí quando eu vejo, tá tudo rabiscado. Esse aqui tá todo rabiscado, ó. Tudo cheio de desenhos dela, porque ela é uma grande artista. Só que ela pega os cadernos que às vezes eu vou precisar, sabe? Aqui. E caneta também. Aí eu já tô aqui... Aí eu já comecei a anotar já. Aí eu já fui anotando... Antes, tá, minha gente?
Que eu vou vendo conforme, né? Já olhei lá tudo lá, assim, o que, que tá faltando, o que, que deixa de faltar. Já anotei. Agora aqui eu só tô cumprimentando algumas coisas que igual eu vi ali, que não faz parte da compra do mês da casa, mas eu preciso pro galinheiro, que é um bebedouro. Lá pros pintinhos. Lá pra quando, você viu quando as galinhas tiram pintinho? Aí eu vou levar água pra elas. Eu tô anotando aqui. Deixa que a mamãe anota, tá bom? Depois é você, tá? Primeiro a mamãe, depois a bebê, tá? Combinado? É, anota o tato. Você anota a lá. Ah, tá. Ela tá lembrando aqui pra anotar, que vocês não entenderam, mas ela vai falou aqui. É pra mim trazer ração pro Uau Uau. É verdade, Roberta? Aqui já tem ração pro Uau Uau. A mamãe anotou. Uhum. Ração pro Uau Uau e a Roberta vai trazer o quê? Ação tato. Pro gato. Porque eu falei assim, gente, tem que trazer ração pro gato, pros cachorros. E ela pra menina também. Então a Roberta vai trazer a ração pra menina, né? Sim. Gato. E eu tenho que trazer uma ração meio forte pra cachorra parida. Pra ver se ela não resolve comer ovo nem pinto. Bebedouro. Canetão. Alguém pegou o canetão da mamãe lá no galinheiro? Aquela caneta que eu comprei nova e deixou aberta. Quem será? Foi o Mimil. O Daniel? Sim. Seu irmão que fez isso? Sim. Meu Deus, vou colocar ele de castigo então. Bebedouro. Aí aqui já tá anotado, gente, arroz, feijão, café, açúcar, tempero, macarrão, extrato, miojo, é que é ketchup. Oi? Menina apertou. Foi mesmo, ela tá pensando que é essa aqui é outra. Foi o Mimil mesmo, não mentiu, minha filha. É. Né? Foi ele que pegou essa daqui, né? Sim. É, verdade, minha filha. Mas é aquela que tá lá no... Porque você confundiu ela com essa aqui, será? Não pode deixar a do galinheiro aberta. Acho que vou comprar outro tipo de canetão, que aquele lá parece com caneta. Aí, serra, serra, serrador. Aí, serra o papo. Serra, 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 sentou. Serra o papo de quem? Papo. Meu vô. Do seu vô? Já me arrumei, arrumei a Roberta. Aí tô só esperando meu bem calçar uma botina ali pra nós poder ir, que ele já chegou, né? Quer o quê? Mandar um abraço pro Mimil? Sim. Vambora, fecha aí. Fala aí. E aí, pessoal? Beleza? Como é que tá o moi? Tá paz? Tá. Zô, tudo sou contorno. É a mulher fazer compra. Bora lá com nós. Eu descobri que o Johnny tava demorando. Fui lhe pegar um piqui, fazer uma média com o patrão lá, né? Levar um piquizinho pra ele. Sem moral. Mãe, meu papai, só tem essa chave. Achou foto? Não, mãe, mandou uma frase. Meu Deus, que shampoo? Ah, é dodói, né? É fim sim. É? Você é a doutora? Isso é remédio. Remédio? E quem é você? Doutora. Meu Deus do céu. Passar remédio. Paciente. Nos pacientes você vai passar remédio? Sim. Eu senti é valente. Tá bom. Aí. Nós terminamos as compras aqui, só vamos só levar a ração. Pegar só uma ração ali pra nós poder pegar pra casa. 18% ó, de proteína. Tô olhando isso, 18% de proteína.
sabe o que. Não tinha verdura para salada não, meu filho? Naquela horta ali não tem alface não, repolho, couve. Cheguei em casa, eu tava cansada, mas aproveitei a energia do corpo, gente. Já fui logo organizando as compras no lugar, principalmente os frios, pra não descongelar, né? Mas eu tava doidinha pra tomar um cafezinho. Aí eu organizei tudo, tomei um banhozinho, fui beber meu cafezinho tranquila. Então, primos, no outro vídeo eu falei pra vocês sobre o ataque que nós tá tendo aqui de abelha, né? Aí, minha gente, eu vi bastante comentário de vocês, muita diquinha de que vocês, muita gente deu assim pra mim. Eu já colhi algumas coisas que vocês falaram e já tô colocando aqui, tá? Só que aí, eu não vou mostrar nesse vídeo, não, mas eu quero fazer um vídeo amanhã mostrando pra vocês como que tá a minha rotininha aqui agora, pra melhorar essa situação desse ataque das abelhas, né? E eu tô até vendo ali um monte de abelha ali já de novo. Ai, agora eu tô aqui no horário aqui de soltar essas crias pra ir comer um verde. Ah, gente, eles vão sair agora pra comer verde. Aqui tá arrumando pra chover. Nós já estamos de tardezinha. Ó, quem veio pra cá com os pintinhos? Deixa eu ver se tá os quatro aqui. Eu queria levar você pra pular. Tá os quatro. Gente, meu celular descarregando, mas olha o tanto de ovo que tem. Ainda tem que catar ovo ainda. Os ovos que eu quero pegar ovo. Gente, eu deixei a vasilhinha de pegar a ração lá em casa. Eu tenho que ir lá buscar. Aproveito e trago uma vasilha pra buscar ovo. Vou dar só um pouquinho aqui, porque aí não sobrando no coxo, não tem problema, sabe? Porque tá quase escurecendo, mas não tá muito tarde ainda não. Gente, peraí, abre aí, abre pra mim sair. Eu só vim buscar as vasilhas. Por que tem que ficar calado? Sim. Olha, Beta, não pode fechar. O boi da cara preta? É. Então, você fecha a porta aí que a mamãe vai lá, tá? Fala pro menino cuidar de você. Ah, eu vou buscar o ovo. O boi da cara preta, gente. Ela disse que escutou. Vou até gaguejar agora. Ela disse que escutou o boi da cara preta. É os boi berrando ali. Ela disse que é o boi da cara preta que tá chegando por aí. Vou pegar um ovo aqui. Então, primos. Li uns ovinhos ali. Amanhã nós vamos fazer um vídeo aí pra vocês, tá? Aí eu quero fazer um videozinho mostrando aqui como é que eu tô tratando das galinhas diante dessa situação de abelha, né? E videozinho assim de rotina. Gostosinho do jeito que vocês gostam aqui mesmo. Os meninos estão correndo ali, gente, de boi da cara preta, sabe? Coisa mais linda que eu acho. A criança brincando assim, das coisas infantil mesmo de criança, sabe? É um beijão pra cada um de vocês e até o próximo vídeo, viu? Você comprou batata, não? Fui. Comprei batata mesmo, normal. Cadê? Sem ser aquela... Tá lá na geladeira. Ah, dali, ó. Tá lá no cesto de verdura. Ah.